Olá, turminha do segundo ano. A nossa aula de história hoje vai ser sobre esse assunto, direitos e deveres dos alunos. E tia Elizabeth colocou aqui duas gravuras de um menino, o nome dele é Felipe, e a menina Joana. Preste atenção. É, Felipe era irmão de Joana. Mas olha só, se você prestar atenção um pouco na gravura, você vai ver que Felipe era um pouco triste, porque ele não gostava de estudar, ele não gostava de ir para a escola, não queria fazer as atividades, só ia forçado. Mas fez só Joana toda animada para ir para a escola, gostava de fazer suas atividades, sempre chamando o irmão: vamos, Felipe, vamos para nossa escola. Nós temos os deveres para fazer. Do jeito que temos os direitos, também temos os deveres como aluno, como estudante. Não é? E nós sabemos também que no mês de agosto é comemorado o Dia do Estudante. Ela era toda animada e ele não. Com o tempo foi passando e ele eu tenho que estudar, aprender, ir para a minha escola, e ele foi ficando animado. Então, Elizabeth mostrou os dois tipos de aluno: um que gosta de estudar, olha só, ela toda animada, arrumada para ir para a escola, e existem outros que têm um pouco de preguiça, só vai porque a mamãe e o papai manda, tá certo? Os dois tipos de aluno. Mas aí, com o tempo, ele foi vendo que é bom estudar, aprender, fazer novos amigos, para ter um futuro melhor. E também nós aprendemos que tem alguns deveres. Você, como criança, também tem que ter. Por exemplo, eu trouxe algumas palavrinhas mágicas, né, que nós falamos e aprendemos na nossa escola. Eu vou mostrar algumas delas. Por exemplo, se você ganha um objeto, se você ganha um presente de alguém, ganha algo, você tem que falar o quê para essa pessoa ou para o seu coleguinha? A palavra o quê, gente mágica? Obrigada. Se você é menina, você fala obrigada. Se você é menino, você fala obrigado, porque recebeu algo. É uma das palavrinhas que devemos usar, certo? Outra palavrinha. Por exemplo, se você chega em algum ambiente, se é de manhã, se é na escola, em qualquer lugar, você vai dizer o quê para as pessoas? Para ser educado: bom dia. Se for à tarde, boa tarde. Se é à noite, boa noite. Ter sempre educação e falar essas palavrinhas. Boa tarde, né? Se for à tarde, aqui é a palavrinha mágica. Outra coisa também, por exemplo, se você machuca alguém sem querer, magoa, você tem que pedir o quê? Desculpa. Desculpe, coleguinha. Desculpe, professora, papai, mamãe. Ter educação e pedir desculpa também é uma palavrinha mágica. Se manda fazer algo, pedir por favor, né? Usa sempre essas palavrinhas. Com licença, se vai passar em algum lugar, às vezes até na fila do lanche, aí empurra o coleguinha. Não, se você vai ser educado: com licença, eu vou passar. Também é uma palavrinha mágica. Nós aprendemos isso desde criança, não é quando fica adulto. Umas palavrinhas que devem levar para a nossa vida inteira, tá certo? E também tem alguns deveres aqui, o direito, por exemplo. Você colaborar em casa ajudando seus pais é o quê? Um dever da criança, não é isso? É obedecer aos mais velhos, aos pais e professores, dever de uma criança fazer isso, né? Obrigação. Por exemplo, aqui, cuidar dos livros e dos materiais escolares, outro dever do aluno. Tem que ter cuidado, papai e a mamãe compram com maior carinho, com maior amor. Você tem que zelar pelos seus materiais. Um direito de você estudar todos os dias, ir para a sua escola, ou pública, ou particular, mas você tem que estudar como criança. Dormir.
dormir sempre no horário combinado. Por exemplo, uma criança tem que dormir cedo, você acorda com mais disposição, sua mente descansada para você aprender, ir para a escola e fazer as atividades. Tudo isso é das crianças, tá certo? Você, como criança, tem que ter seus direitos, mas também tem que ter os deveres, tá certo? E agora a gente vai para a nossa atividade no livro, ok? A nossa atividade no livro de história, na página 38. O número 1 diz assim: escreva algumas normas da sua escola. Horário da entrada. Qual é a hora que você entra na sua escola para estudar? O horário do recreio. A duração do recreio é de quantos minutos? 10 minutos, no máximo, que é o horário do recreio, de você brincar e estar com seus colegas. O horário da saída, que você vai para casa. Então, você tem que observar. Cada escola tem sua regra, tá certo? 2. Classifique as frases abaixo de acordo com as cores indicadas. Laranja é o direito dos alunos. Você vai ler a frase e pintar de cor laranja o círculozinho. De verde, o dever dos alunos. Preste atenção, o que é direito e o que é dever. Você tem que ler as frases para pintar os círculos. Página 39, número 3. Observe as imagens abaixo e marque aquelas que mostram atitudes erradas de alguns alunos. Você acha que é certo essa primeira imagem? Essa segunda, empurrando o coleguinha? Essa é arengando, brigando, dizendo algo com os colegas? Você vai prestar atenção e vai marcar qual é a atitude errada que eles estão fazendo. No 4, ouça a letra da canção que o seu professor vai ler. Vocês estão em casa, então você vai ler com o papai ou a mamãe. Deveres e direito. Leia essa canção, leia esse texto da página 39, tá certo? Do número 4. Página 40, número 5. Circule as palavras que representam atitudes que não devemos ter com as outras pessoas. Xingar, maltratar, abraçar, beliscar, respeitar, bater, sorrir, chutar, brigar. Você vai ter que ler a palavra para circular. 6. Sobre o respeito entre as pessoas da escola, marque a alternativa correta. Você é respeitado na escola onde você estuda, sim ou não? Você respeita todos da escola? Alguém já o desrespeitou na sua escola? Você já desrespeitou alguém na escola? Então, isso é uma questão pessoal. Ou você marca sim ou não. 7. Escreva sim ou não. Você vai ler a frase e você vai ver. Se ela estiver certa, você coloca a palavra sim. Se ela estiver errada, coloca não. Número 8. Organize a frase e escreva. Ela está toda desorganizada. Você vai organizar e escrever a frase na linha. 9. Inicie com sua turma um movimento. Preste atenção. Como vocês não estão na escola, vocês vão ler a conversa das duas crianças e ver a opinião de vocês em casa, com a ajuda do papai e da mamãe. Tá certo? Dê conselhos escrito aos colegas da escola. Preste atenção. Ao que a menina diz: amigos, devemos cuidar do nosso planeta Terra. Ninguém está olhando, ele disse. Então, se refere a quê? A poluir, a jogar lixo na rua, a ser desorganizado. Do mesmo jeito que é na rua, é em casa, também devemos ser na nossa escola. Preste atenção no diálogo. E o 10. Agora marque a alternativa certa. Depois do recreio, o pátio da sua escola fica como? Limpo? Sujo? Organizado? Você vai dar a sua opinião e você vai marcar. Na B. O pátio está sendo poluído, desrespeitado ou zelado?
Observe também a gravura que você vai ter a noção para responder. Qualquer sujeira deve ser colocada no chão, na lixeira ou no pátio da escola onde você está. Onde é para colocar o lixo? D. É preciso realizar uma reunião, um movimento ou uma campanha de limpeza para se cuidar do ambiente que nós vivemos. Isso é na nossa casa, na escola, na rua, onde você está, tá certo? Aí vocês leiam direitinho e marquem o quadrinho correto. Tchau!